Fala galerinha, ótima noite a todos. Obrigado pelo carinho, pela expectativa. Você que está aí junto com a gente, acompanhando o nosso talk show, começando diretamente da cidade de Rio Maria, no extremo sul do Pará, para todo o Brasil e o mundo. Olha, eu quero dizer a vocês que hoje nós temos o prazer de estar recebendo aqui nosso estúdio no estudo do nosso talk show, as candidatas a Miss Sapucaia 2023 e olha, pessoal, o que vocês vão ver aqui são belíssimas candidatas, muito bem selecionadas aí pela organização do concurso, que vai com certeza evidenciar o 27º aniversário da cidade de Sapucaia que vai acontecer agora no próximo fim de semana na cidade de Sapucaia. Já agradecer de forma especial ao prefeito Wilton Lima, toda a equipe de organização, agradecer ao meu amigo Ismael, Ismael Rocha, que está por lá, a Wilma Lima, que mandou para a gente aqui as candidatas e as meninas que também fazem parte da organização. A Bruna. A Bruna que está aqui do meu lado, e a. Thaís. Thaise. Thaise Rabelo, não? Thaís Oliveira. Ah, Thaise Oliveira, muito bem. Quem pode começar falando para mim primeiro como é que se deu aí o início de preparação é, do concurso? Foi através de seleção, como é que foi que iniciou o processo aí? Pode ser, Bruna? Pode sim. Nós iniciamos então com a fase pré-desfile. É, então, houve a seletiva onde várias meninas se inscreveram e foram selecionadas dez lindas meninas para participar do concurso. É, você participou, Thais, tá, desde o início também dessa preparação? No momento do início da preparação, a gente teve o momento das inscrições, até o momento da pré-seleção. Na pré-seleção em si, houve-se uns augurados que não foram do município, porém, a gente estava ali na organização, é, auxiliando as meninas em algumas... O que fazer, o que falar, como agir, né? Mas todos esses momentos estivemos juntas. Aí, após a pré-seleção, viemos agora na parte dos ensaios, todos aqueles detalhes... Que se pede num desfile. Ô Bruna, é, a, como é que está a questão dos ensaios agora? E, como é que vai ser? Se é que você pode falar antecipar para a gente como é que vai ser a questão é, do desfile em si, se vai ser um desfile de gala, se vai ter uma dança, como é que está essa questão aí, esses detalhes? É basicamente isso aí ou vai ser diferente esse ano? Acho que a gente pode contar um pouquinho, né, Thaís? <laughs> então, daremos início com a dança coletiva, no qual todas as meninas irão participar, irão dançar. Logo após, irá ter um desfile mais despojado, algo mais leve e, por fim, o traje de gala. É isso aí, gente. Olha só. É, quem é que está por dentro? Você está por dentro, Thaís, da programação do aniversário de Sapucaia, 27, né? Na programação que eu digo assim, o show. Você está por dentro do show, está ligado? Os shows que vão acontecer nesse aniversário. Tem como falar para gente? Temos. É, temos shows evangélicos é, do. <laughs> sabe, sabe. Esqueci também. acho que é Bruna e, e Bruna e Jefferson. Jefferson e Suelen. Ah, Jefferson e Suelen, ah. ah. exatamente. Quem mais? Aí do Amado Batista, o segundo dia após o desfile e o terceiro da mão do Batidão. É, no sábado. É, encerrando aí. Então a festa vai encerrar que dia? No sábado. Sábado com o show da no Batidão, não é isso? Logo pela manhã a Ah, tá. Pera aí, então vamos lá. Repete aí, repete, repete aí pra galera aí. Então, a festa vai ser encerrada no sábado. Logo pela manhã, nós temos a cavalgada. E depois, temos o show da Mando Batidão. Maravilha. Então, é isso aí, gente. 27º aniversário da cidade de Sapucaia. E, no sábado, vai ter o desfile no sábado. Na sexta. Ah, é na sexta-feira. Então, na, ah, na sexta-feira vai ter o desfile. o desfile, após o desfile Amado Batista. E, no sábado, Mando Batidão. Então, tá aí, gente. Conversando com a Bruna e com a Thaís, não é isso? Aê, as duas que estão junto com a Ilma Lima. É, é irmã do Wilton, do, do, do é? Sim, eu sou prima. É, ah, é? é tudo é. Lima. É. Esse Wilton Lima é fera, hein? Maravilha. Eu quero agradecer a vocês, a você, Bruna, agradecer a você, Thaís, por ter se dedicado, se esforçado. Só fala pra gente quem veio com vocês trazer as meninas. Com a gente veio o Eduardo, o Romualdo e o pastor José Filho. O José Filho. José Filho, que é o presidente da Câmara lá na cidade de Sapucaia, não é isso? Já convidei o José Filho para estar aqui com a gente, mas não deu certo lá para ele vir. Mas da próxima vez ele vai estar aqui com a gente, batendo um papo aí super especial. Obrigado, viu, Bruna? Obrigado, Thaís. Vou conversar agora, vocês podem sentar ali, que eu vou conversar com, a, com, a, com as nossas candidatas agora. Gente, agora é o seguinte, hein? Agora vocês vão conhecer um pouquinho das, das nossas meninas aqui, tá? Pelo menos é, o individual de cada uma, né? Vamos lá, então. É, deixa eu conferir aqui. Deixa eu voltar aqui, rapaz. Deixa eu ir pro perfil. Aqui. José Augusto. Diga aí, chefe. É, enquanto tu vai procurando aí, já tem uma galera que tá ligada aqui no, no chat aqui do, do YouTube. Tá bombando. É. Isso. Pode falar aí, José. Fernanda Silva. Fabiane Rodrigues, Vânia Santos, a Vitória Paola, Selma Faria. E essa galera já tá ligada, mandando um maluco aqui. Na verdade, já tem mais de 30 comentários aqui. Se a gente for ler todos aqui, vamos passar a noite. <laughs> Maravilha. Gente, bora convidar aqui a, a, a primeira de hoje, que vai bater um papo com a gente. Vou convidar aqui a Alana Nunes. A Alana Nunes. Cadê a Alana? Chega para cá. A Alana Nunes, tá aí, ó. Alana Nunes, olha aí, rapaz. Alana Nunes, que legal. Ô, Alana, é, quantos anos você tem? 14. 14? Olha, rapaz, 14, tá novinha. Participando do concurso pela primeira vez? Sim. Minha primeira vez. Como é que tá? C conta pra gente como é que tá aí é, o seu coração, como é que tá a sua expectativa, se você está ensaiando bem, fala a gente aí. Meu coração está acelerado, é uma expectativa única e nos ensaios, para mim, estão ótimos. Maravilha! Alana Nunes, seus pais moram em Sapucaia? Não, minha mãe mora em Araguaína, mas meu pai mora em município de Sapucaia. Você nasceu lá? Não, também não, sou tocantinense. Ah, é? De qual cidade? Araguaína. E aí, é, chega um pouquinho para trás aqui, Aí chega um pouquinho para trás. É, você nasceu em Araguaína, quando é que você veio morar em Sapucaia? Como é que foi essa história aí? Em 2015, eu vim morar com a minha avó na Colorado, a fazer no município de Sapucaia, e nós sempre ficou por essa região. Uhum. Tá morando em Sapucaia desde 2015. A questão dos estudos, foram lá em Sapucaia desde o prézinho, como é que foi? Não foram em Sapucaia desde o pré, já foi do quarto ano para cima. Já terminou? Ainda não. Está fazendo o quê? Oitavo ano. Então está tá no ensino fundamental ainda. Vai fazer o ensino médio lá em Sapucaia? Com toda certeza. Ah, maravilha! Gente, essa é a Alana Nunes, tá bom? Candidata a Miss Sapucaia. o Alana, para a galera que está acompanhando aí o nosso talk show, é, o que, que faz para te acompanhar aí os, é, os preparativos, todos os detalhes desse concurso, é, como é que faz para acompanhar o seu trabalho, as suas fotos, seus vídeos, tem que fazer o que, tem que acessar o quê? Minhas redes sociais, Instagram, WhatsApp. Está é, como lá? Me sabe o cara, tá Está tudo lá. É, né? Sim. E o teu perfil pessoal, lá? como é que está? Está Alana Nunes, como é que está lá? Alana Nunes. Então chega lá no Instagram também no Facebook para você acompanhar aí, o Rosiel. E presta esse outro microfone aí, porque. É, pode, pode me entregar aqui. Aí eu me entrego aqui. Para ficar melhor aqui, para gente gente. Intera vai, vai interagindo melhor aqui. Segura aí, ela Aí, agora fica melhor. Que aí você olha para lá, vira e fica de frente para lá, para a câmera. Aí eu fico de frente, aí fica melhor assim. Maravilha. É. Mudou alguma coisa no seu dia a dia, Alana? Fala pra gente aí. O seu dia a dia, como é que tá? Tá mais corrido? Questão da preparação. Você faz algum trabalho lá em Sapucaia? Não, eu não trabalho. Só que meu dia ficou bem corrido. Eu estudo. Chega mais, o meu mais pertinho. Eu estudo. É. E simplesmente o dia passa bem mais rápido. Você estuda que horário? À tarde. À tarde? Sim. Hum, como é que é o nome da escola lá? Em Sapucaia? É, é que você estuda. O nome da escola, você sabe? Uh -uh. O nome da escola. É, um lugar que você gostaria de conhecer? Fora. Em é, Paris. fora de Sapucaia. Um país, um estado, uma cidade. Eu tenho vontade na França. Na França? Sim. Pra futuros namorados aí, viu? O esposo <laughs> da Alana, já sabe, né? Tem que levar ela pra França, viu? Tá namorando não, né? Uh -uh. Ah, muito bem, muito bem. É... O que te inspirou? Você teve, você teve alguma referência, alguma pessoa que você se inspirou para você participar desse concurso ou não? Não. É, como é que foi que você chegou aí a... Foi incentivo de alguém? Alguém te incentivou? Você que foi de espontânea vontade de participar do concurso? Eu tinha vontade de participar. Mas per... ah. E minha família, minha avó, sempre perguntou se eu tinha vontade esse ano de entrar e eu falei que sim. Foi um incentivo bem grande da minha avó. E qual a importância para você em participar do concurso? Eu tenho muita vontade de representar o Miss Sapucaio pela cidade, porque faz muito tempo que eu moro lá. Certo. Isso desde 2015. Sim. Muito bem. Alana Nunes. Como é que é o nome do seu pai que você falou? Edivaldo. Ele estava tá lá morando em Sapucaio contigo? Sim. A mamãe? Não, a minha mãe não. A minha mãe mora em Araguaina. Ah, ficou para lá? Sim. Muito bem. Gente, essa é a Alana Nunes. Para você seguir a Alana Nunes lá no Instagram, como é que faz, Alana? Só entrar e pesquisar, @alananunes. arroba Alana Nunes. Arroba Alana Nunes. Que legal, maravilha. Ô, Alana, eu quero quero te agradecer, viu? Deixa eu convidar aqui a Bruna. Bruno, faz favor aqui de novo aqui. Faz favor aqui. É, a Bruna vai ser minha assistente aqui agora, viu? Eu vou eleger a Bruna aqui de assistente. Você vai entregar o microfone para ela que vai ficar mais fácil. Aí. Agora a Lana vai retornar ali ao... ao é, o espaço que a gente reservou para as meninas. eu convidar agora a Beatriz Ribeiro. Vem para cá, Beatriz. Cadê a Beatriz? Está aí? Olha, chegou aqui a Beatriz. A Bruna vai passar aqui o microfone para ela. Ô, ô, Beatriz, quantos anos você tem, Beatriz? 17. Pode chegar o microfone assim pertinho assim, para o pessoal. Aí você olha para ali. É, 17. Isso. Você mora em Sapucaia? Sim. Desde quando? Desde 2016. 2016, mas nasceu isso. em Sapucaia? Sim. Também? Uhum. Olha, então é sapucaiense. <laughs> Sim. E você já falou que está com 17, é isso? Isso. Então, com 17 anos, morando em Sapucaia. Como é que estão tá os seus estudos lá? Estou é, estudando em Xinguara, no momento. Como assim? É, tipo, fazendo EJA. Fazendo EJA. Isso. É, vou duas vezes na semana. Tá, mas deixa eu entender melhor. Seja, seja, finalizou o seu, seu, seu ensino fundamental em Sapucaia, está fazendo o ensino médio, finalizando, é isso? Isso. O E finalizando o ensino médio. Isso. Como é que é? Que você parou e aí. Parei. Resu... Ah, parou. Parei. E aí, para finalizar o ensino médio? Isso. Maravilha. É... Como é que está o seu dia a dia agora lá com esse concurso? Bastante corrido. É? Sim. Corrido como? é muitas obrigação para fazer muitas preocupação é. correndo bastante de muitas coisas É? mas você, além do estudo você trabalha Estava trabalhando só que eu tive que sair ah tá e o pessoal quiser te seguir lá na nas redes sociais lá é Beatriz dos Santos Beatriz dos Santos Tá no isso. Instagram Beatriz dos Santos isso muito bem Facebook também ou não tem não Maravilha. Gente, conversando aqui com a Beatriz é, Ribeiro, tá bom? É Ribeiro mesmo? Isso. Ai, o, o nome que está lá no concurso é Ribeiro. Uhum. Maravilha. É, o que está que sendo mais difícil para você nesse concurso até agora? Muitas coisas. Ah, muitas coisas? O <laughs> é. que está sendo mais difícil? A questão dos ensaios, a dança. É... Como é, que, como é que tá essas coisas aí? Conta para nós aí. Que a, a Bruna já revelou aqui para nós que vai ter dança, que vai ter o desfile de gala, que vai ter 10 mil reais de premiação. No momento é a dança, é mais difícil. É a mais difícil? É, é a dança. É... Maravilha. É... Olha, agradecendo aí a galera que tá chegando por aí, tá bom? cheguei deixa sua mensagem aí, tá certo? o Beatriz. Você sabe dizer o nome do prefeito de Sapucaia? O Iuto Lima. Ah, você conhece o Iuto Lima? Sim. Já tomaram café com ele as meninas tudinho? Não. Não? Não. O, o Iuto Lima tem que convidar as meninas, entendeu? Todas as candidatas juntas para tomar um café com o prefeito, viu? Só que não vai servir café, tem que servir um negócio assim meio meio bacanizado, entendeu? Você é... está sabendo quantos anos que Sapucaia vai estar tá fazendo agora? É 27, né? 27. Muito bem. Ela tá ligada, tá ligada, tá ligada. O presidente da Câmara de sapucaia você sabe? Não. Não sabe? Oh, nós já falamos aqui dele, não foi, Bruno? É, nós já falamos aqui dele. Maravilha! É... sapucaia né, gente? Está festejando aí 27 anos, tá bom? De emancipação política administrativo, tá bom? tá namorando, Beatriz? Não. Tá não. Não. O concurso exige exige que não esteja, exige que não esteja namorando? chega chega para cá, Bruno, mas para cá para você aparecer aqui para mim. Aí, Rosi, deixa, deixa a Bruna aparecer aqui. Aí, Bruna, o concurso exige que a candidata não esteja namorando, seja solteira, é isso ou não? Exige não. Com certeza não. É. Sim, é escolha delas, né? Ah, <laughs> maravilha. Então tá aí. Então mas a Beatriz não tá namorando. Não. Hum, pretendente não vai faltar não filho. <laughs> Pretendente entender vai aparecer de monte viu maravilha é, como é que está seu coração aí para a questão do, do, do desfile? desfile é ansioso é é, bastante é. a Beatriz a Beatriz Ribeiro ela se considera favorita mais ou menos é, mais ou menos <laughs> Eita, gente essa é a Beatriz Ribeiro candidata Miss Sapucaí 2023 tá bom tá aqui com a gente batendo esse papo super especial Ô, Beatriz te agradecer tá boa sorte para você espero que você possa atingir seu objetivo Obrigada. chegar a conquistar esse, esse prêmio que é maravilhoso é bastante concorrido né Bruna é, eu tenho certeza que teve lá mais ou menos o que umas umas 20 inscrição 30 inscrição para selecionar as 10 ou não Tiveram 17 inscrições. Hum, tá vendo aí, ó? Bastante concorrido. Beatriz, brigadão. Entrega aqui é. o microfone, aqui, para a Bruna. Convidar aqui a próxima, a. É CDN, é, Bruna? Cidienne. Nascimento. A Cidienne tá aí? Chega para cá, Cidiene. Bora conversar aqui. Olha! Rapaz, vocês arrumaram as meninas alta, viu? Para esse desfile, arrumaram as meninas alta. E tá vendo aí, rapaz? Sidiane, Cid, Sidiane Nascimento, Sidiane Nascimento, Sidiane, você é de onde? Eu sou de Sapucaia. Entrega entregar para ela aqui aí. Boa noite a todos, é, ah, eu sou de Sapucaia. Sapucaia. Nasci e me criei em Sapucaia. É. Isso. Como é que é o nome dos seus pais? Meu pai chama Vilma Orozimbo e minha mãe Silene Nascimento Orozimbo. Como é que é? Orozimbo. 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 É diferente. Orozimbo. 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 E tu pegou esse Orozimbo também? Peguei esse Orozimbo também. Ah. Se dia de nascimento Orozimbo. É, mas ficou com nascimento aí na história fiquei, aí do fiquei concurso. Fiquei com o nascimento. É. Até mais fácil também é. de, de pronunciar, é, né? É, maravilha. Como é que está sendo o seu dia a dia lá no concurso agora? Olha, está sendo uma correria, assim, em algumas questões. Ah. Mas eu tô, tô gostando, tô bem animada, tô bem confiante também e tô, tô gostando muito, bastante. Um lugar que você gostaria de conhecer? Ah, Paris. Paris? Paris. Paris. Olha, é, rapaz. Será que é por causa do Neymar, que mora lá? Será hein, Não, não, é, não. Mas eu acho um lugar muito lindo. É... Para você participar do concurso Miss Sapucaia, você teve alguma referência? Alguém, alguém é, indicou você? Teve incentivo de alguma pessoa para você participar do concurso? Na verdade, sempre foi um sonho meu participar. Sempre quis. Sempre acompanhei. Todo ano, todas as meninas. E sempre foi um sonho meu. Sempre teve incentivo da minha família, da minha mãe, do meu pai, que eu sempre falava para eles. Então, eu sempre quis. Foi, sempre foi um sonho meu. Então, foi nasceu, o incentivo foi mesmo de mim, de mim mesmo, sabe? Certo, Vontade certo. minha mesmo. Então, você foi lá, se inscreveu para o concurso. Sim. Rapaz, sim. será que eu vou participar, será que eu vou passar nessa seleção, hein? É, para falar a verdade, ano passado eu participei da pré-seleção, da, da pré é. porém não fui selecionada, mas eu falei, ano que vem eu vou participar e com fé em Deus vai dar tudo certo e consegui passar estou aqui estou muito feliz muito feliz mesmo bem animado bem confiante também oh que maravilha o que está sendo mais difícil para você nesse concurso até agora difícil hum. para ser bem sincera não estou vendo assim dificuldade uma coisa difícil é não, não é fácil assim algumas algumas coisas mais difícil difícil não está bem tranquilo para mim é... Eu estou confiante, estou animada. Então, assim, eu, sempre, eu gosto de pensar sempre positivo. Não gosto de ficar pensando negativo, que sempre deixa a gente para baixo. Então, eu sempre gosto de pensar, vai dar tudo certo. Algumas coisas é complicado dar um, uma correria hum. ali, mas sempre eu penso positivo. Vai dar certo, vai dar tudo certo. O que, é que seus pais fazem lá em Sapucaí? O que é que eles trabalham? Olha, a, a minha Chega mãe... Chega o microfone mais pertinho. Ah. A minha mãe, ela era, trabalhava empregada doméstica. sim. Agora ela saiu, mas ela tra... fica em casa mesmo. Uhum. E o meu pai. <laughs> meu pai tem uma história muito engraçada. Meu, ah. pai... meu pai foi vereador. É. é? Meu pai foi vereador na época. No primeiro prefeito de, de Sapucaia. Pera aí, o primeiro prefeito de Sapucaia, eu sei quem é, sabia? José Augusto ah é tem José? meu nome, velho. O José Augusto, tem meu nome lá. Inclusive, Sim. a avenida é em homenagem à minha pessoa. Você sabia disso? A não. avenida lá, é, ui. Não, não Como sabia. é que o nome da Avenida lá? Sabe José Augusto Marinho. Então, aí, homenagem a mim. O campo é. lá de Sapucaia, sabe, sabe como é o nome do campo lá? Do estado? José estádio? Augusto Marinho. Pois então, é homenagem a mim, Olha. José Augusto. Só que o Marinho aí já, já complicou, né? <laughs> pois é. Aí, Ai. meu pai meu pai foi prefeito durante esse primeiro mandato do, do prefeito lá. É, ele e foi aí... vereador junto com o José Augusto Marinho? Foi, foi. Uh -huh. Viu Maurozimbo? Muita gente conhece lá. É, que maravilha. Isso. E se as pessoas quiser te seguir na rede social, como é que faz? É só ir lá, Cidiene Orozimbo, Cidiene com C. Cidiene Orozimbo. Tá, Cidiene Todo... com C e soletra Orozimbo aí pra galera. O, R, O, Z, I, M, B, O. Orozimbo. É fácil, o, é fácil. O, não, eu não decorei não. O, o, R, O, Z, I, M, B, O. Orozimbo. Isso, Orozimbo. Deixa pra lá, eu deixa pra lá. Vamos ficar só no Orozimbo mesmo. <laughs> É Maravilha, Cidiene Nascimento. Cidiene maravilha, Nascimento. conheço o nosso amigo Nascimento lá em Sapucaia. Meu tio, meu Hã? tio. Hã? Raimundo Nascimento, meu É tio. o Raimundo Nascimento, é ele mesmo. É teu tio É mesmo. meu tio. <laughs> oh, não, acabou com o Manda morre. até um abraço pra gente estar assistindo. É... Meus amigos, Cê... colegas também, Você sabe que ele já teve aqui, né? Sim, eu assisti. Ah, foi? Eu estava assistindo. É, já esteve aqui batendo papo sim, com a gente. Sim. Maravilha, que maravilha. Brigadão por esse bate-papo. Eu que viu? agradeço. Entrego o microfone aqui pra Bruna. É, e aí vamos convidar agora aqui a Deusiane Estelma. Convidar aqui a Deusiane Estelma. Bruna, fala só um pouquinho para a gente que já está com o microfone aí. A questão da, da a questão da dança, ela é. Você falou que é, é todo mundo junto, as candidatas juntas. Isso é né? uma dança coletiva. A coletiva. Uh -huh. Não vai ter individual. Não, vai ser coletiva. Ah, maravilha. Individual só o desfile de gala. Isso só o desfile. Muito bem, vamos conversar aqui com a De Deusiane agora. Vou o microfone para ela aqui para gente bater esse papo. É, Deusiane Estelma. Fiquei sabendo que você é mais conhecida como Deus, é isso? É, isso mesmo. É. Pode, pode chegar o microfone pertinho para gente É, isso aí. mesmo. Isso, maravilha. Você mora em Sapucaia desde quando, Deusiane? Nasci lá. Hã? Nasci lá. 20 Nasceu 20 lá? Anos. Uhum. É mesmo? Olha, que legal. E seus pais? Pode chegar o microfone mais pertinho esse aí. Meu pai ele é guarda e minha mãe é trabalha em serviços gerais. É. Uhum. Olha, que legal. Tá até hoje trabalhando no município? Sim, graças a Deus. Então hoje você tem 20 anos? Sim, trabalho também na ah. prefeitura de Sapocay. Sou pedagoga. Ah. É pedagoga? Sou. E o que, que você faz lá, então? Eu trabalho na parte da área do reforço, do mais educação. Ah. É, é. Eu trabalho pela manhã. Sala de aula mesmo? Sala de aula mesmo. Hum, que legal. É, e seus pais chegaram lá em Sapucaia? Como é que foi? E vieram de onde, os dois? Pai e mamãe, vieram de onde? Minha mãe veio do Goiás e meu Pode pai de, chegar de mais Marabá. Perto <laughs> como é que é? Minha mãe veio do Goiás e meu pai de Marabá. Olha, que legal. A mamãe veio do Goiás... E o meu pai é de Marabá. Marabá. Imagina como é que foi esse encontro aí. Um é do Goiás e <laughs> outro é de Marabá, né? Se, então... é... Ei, chega mais um pouquinho pra cá, sim. Agora explica pra mim. É... Eles se encontraram, se conheceram aonde, você sabe? Eu acho que foi no jantar. É... Bom, né? Mas isso foi em Marabá ou foi em. Em Sapucaia mesmo. Hã? Em Sapucaia mesmo. Sapucaia mesmo? No evento, ah, no aniversário da cidade. É, uh -huh. Foi. Olha, que legal. Como é que é o nome do papai mesmo? Elilson. Elilson, Elilson, abraço aí, obrigado pelo carinho, via é. mamãe a. Sula. Hã? Sula. Sula, ô oh, é. Sula! Obrigado pelo carinho aí também, tá certo? Acompanhando aí o nosso talk show. Obrigado pelo carinho, pela expectativa. Como é que tá o coração aí nesse concurso? Tá, meu. Ansiosa, dependente do resultado. É. Todas as meninas são maravilhosas. Hum, então vamos ver, né? Quem é vencedora? É, tá chegando o dia. Tá. Tá che já é a semana que vem, né? Chega mais para cá, Bruna. Já é a semana que vem, né, Bruna? Sim, semana que vem, sexta, tá pertinho. Ah, não, não, é. Inclusive aí o pessoal já tá na expectativa. Então toma uma boca eu estou sabendo que vai que vai daqui de Rio Maria para lá participar da participar da Cavalgada, né? Fiquei até sabendo aí que o Wilton Lima fez o um convite ao Roberto. Abraço, Roberto Paulo Nelly nosso parceiro <laughs> lá do frigorífico Rio Maria toda. A comitiva do frigorífico Rio Mari, que vai estar na cavalgada. E olha só, viu, Bruno A comitiva do frigorífico Rio é pequenininha, não, hein? É, a comitiva é grande. A comitiva é grande. Deusiane Estelma Não é isso? Isso. Olha. Yeah. Você se considera, Deusiane Stelma, a favorita a vencer esse concurso? Acredito que sim. Ah. É, devido a muitas pessoas me apoiarem. Eu sou grata também por cada pessoa que está me apoiando, acreditando em mim. Vou dar meu melhor e vamos ver o resultado. Hum, você está encontrando alguma dificuldade relacionada à questão da preparação do concurso, seja no desfile de gala, seja na dança? Está enfrentando alguma dificuldade ou está tá tudo bem? Tô devido ser a minha primeira vez, né, no concurso. Ah. É sempre tive vontade de ser uma Miss Sapucaia. Sei. É só que eu sempre tive um objetivo. Uhum. Eu esperei ter passar minhas fases, é, estudar. Me formar, e eu sinto que eu estou preparada para rep representar a minha cidade. Uhum. Teve alguma pessoa ou tem alguma referência que, que, que fez você participar do concurso? Ou seja, teve alguém que você se inspirou, teve alguém que você teve referência para você participar do concurso? Rapaz, vou esperar naquela pessoa porque eu acho que eu também tenho esse mesmo potencial. Não vou citar nomes, mas tiver várias. É? Uhum. Olha, que legal. <laughs> Imagina se você tivesse esperado na Bruna, hein, que tá aqui do nosso. Então. A, Bruna, a Bruna tem perfil, tem perfil de Miss, olha Sim, aí. Sim, ela foi é... a Miss Sapucaia. É mesmo? Sim. Ô, eu volto aqui na Bruna aqui. <laughs> é, Estamos ó, com uma Miss. É... Aqui. Não, agora você vai ter que falar essa história aí. Porque a última Miss, eu lembro, que foi de 2022, não foi isso? É, você lembra o nome dela? Não, você lembra, Doziene? Da última Miss agora? Vitória. Ah, é, Ana ah, Vitória. Ana Vitória. É. Exatamente. Me explica essa história aí. Tu já foi Michi, cara? Sim, em 2013. Participei do concurso, assim como todas as meninas, era um sonho meu desde criança. E aí deu certo, graças a Deus. Fui eleita a mim em Sapucaia em 2013. E hoje vale. estou aqui organizando, né? Olha. Que legal! vendo aí, que maravilha! Rapaz, Sapucaia é considerado uma cidade pequena, né? Se eu não me engano, Sapucaia tem mais ou menos em torno de 6 mil habitantes, né? Sim. 6 mil habitantes, e vocês conseguiram fazer uma seleção top, hein? Só tem menina bonita Sim, nessa cidade. Lindas, rapaz lindas, lindas. Eita, que legal, que maravilha. Qual a importância que tem um concurso Miss Sapucaia para você? É. Chega o microfone mais pertinho. A importância para mim é, tipo assim, toda cidade eu creio que deve ter uma pessoa representando, né? As mulheres sapucaenses. Uh -huh. Ou pode ser de outra cidade também, então eu acho muito importante. Hum, é. E vencer esse concurso para você? É uma benção de Deus. É. <laughs> qual, qual seria a importância de você vencer esse concurso? De você ser a Missa Pucaya 2023? Ah, iria representar a minha cidade com o maior prazer. Uhum. Com toda certeza. Maravilha. Deusiane Stelma. Tá bom? É professora, né, Deusiane? Sou. Ah, e, gente, olha, isso é, isso é um fato curioso, viu, Bruna? Porque. É, lá em um, um concurso Miss Brasil, acho que foi o Miss Brasil do ano passado, eles permitiram, eles permitiram é, aceitaram mães participar do concurso. Né? Min... Uma evolução. Hã? Uma evolução. É uma evolução. Mulheres de 19, 20, 22 anos, mães, eles permitiram participar do concurso. Né? E olha só um fato curioso: em Sapucaia, uma candidata, que é professora, então. né? Que maravilha, cara, isso é bom. É, é isso é bom, maravilha. Ô, Deusiane, obrigada, viu, por esse bate-papo aqui. Desejar boa sorte para você. Espero que você possa sair bem, se esforce, se dedique. Com toda certeza. É, demonstra lá o seu melhor, que eu tenho certeza que todas as meninas já são favoritas. Sim, com certeza. Por, né, todas as meninas já são favoritas por terem passado de 17, não é isso, Bruna? Sim, sim. De 17 e terem conseguido chegar entre as 10, né? É, e aí, uma delas vai ser a Miss. Como é que tá a questão da. Como é que tá a questão da. Uma vai ser Miss, a segunda vai ser. Como é que tá esse detalhe Vai ser a primeira, a segunda, a terceira ou vai ser só. Como é que é? Vão ser três lugares. Primeiro será a Miss Sapucaia 2023, a outra ficar em segundo lugar e a outra em terceiro lugar. Filha, Então tá aí para você. Deus e eu, brigadão viu? de nada. É, Obrigada, viu, gente? É. Boa noite para quem tá me acompanhando, e, viu? E pra quem é a galera que quiser te acompanhar na rede social, como é que faz? Pode seguir no Instagram, é, Deu, é Deuzi, arroba, Deuziane, Underline, Stelma. Arroba Deusiane uhum. Maravilha. Então segue lá, tá bom, gente? Lá no Instagram. <laughs> Tem Facebook também, né? Tem, o Deusane Maravilha. Obrigadão. Então tá, daqui, a pouco, é, daqui a pouco ela vai voltar aqui, viu, pra. Daqui a pouco ela vai voltar aqui pra. Ah. Para se despedir de vocês. Ah, vou convidar a próxima aqui, né? Já foi, já foi, já foi Miss ou? Thaís, né? Não, né? Thaís, já foi Miss, né? Já? Não? Ah, é, tá. Fernanda Silva. Cadê a Fernanda? Tá aí? Aí, rapaz, a Fernanda. Fernanda. Olha aí, Rosel, a Fernanda, viu? É, a Fernanda. Passa o microfone para ela aqui, Bruno, para a gente conversar com ela. Pode dar boa noite para a galera aí. Boa noite, gente. Tudo bom? É, já tem 5 mil pessoas online só para te ver, viu, Fernanda? <laughs> Eita! Obrigada. Nasceu em Sapucaia? Nasci em Xinguara. Hã? Xinguara. Xinguara? Xinguara. Ué, mas nasceu em Xinguara e aí? Como é que foi que aconteceu? Como é que você chegou lá em <laughs> Sapucaia? Olha... Meus pais sempre foram de Sapucaia, Aham. eles moram lá há muito tempo. Daí eu nasci em Xinguara e desde então sempre fui criada pelas redondezas de Sapucaia, fazendas, e atualmente eu moro em Sapucaia tem assim, sete anos. Mas é fazendeira? É. <laughs> é fazendeira? Não, ainda não. Ainda não? Ainda ah, não. Vai querer ser fazendeira então? Hum, tá nos planos, né? É. Mas o foco mesmo é ser juíza. É, juíza? Juíza. Ó, oh, que legal, juíza. Eita, os homens têm que tomar cuidado aí, viu, que nós estamos juíza aqui do lado, né? É. Eita. realmente. Como é que tá sendo o seu dia a dia? Fala para nós aí. Ah, Nesse concurso agora, como é que tá sendo aí? Ah, muita correria ultimamente, mas tudo certo, graças a Deus. É. Tá tudo sendo muito maravilhoso, uma experiência única. Maravilha. <laughs> o dia a dia está sendo assim. Trabalho. Onde você está trabalhando ou não? Não, eu sou estudante. É? Você está tá estudando lá em Sapkaia? Sim. Qual eu escola? em é, Paulo Freire. Paulo Freire. Sim. Fica ali aonde Paulo Freire? Fica ali na praça? Ou? Atualmente nossa escola está em reforma, mas é. é. A Paulo Freire é aquela que fica ali em frente à praça? Não, aquela lá é a Padre José de Anchieta. A é. Paulo Freire fica localizada mais pro final da Sapucaia. Ah, pro lado de, de, de Eldorado ou para cá? Não, para de... cá. É. ainda em Sapucaia, mas só que é mais afastada da José de Anchieta. Ah, tá. Maravilha. <laughs> Tô ligado aqui, meu amigo Rosiel. É, mas conta para nós aí, é, como é que está sendo aí certo. a questão do concurso para você? Como é que está sendo aí essa essa importância para você? É um desejo seu conseguir o, o, conquistar esse título? Pela importância que o título vai representar para você e representar para a cidade de Sapucaia? Sempre foi um sonho meu desfilar. Eu sempre tive esse desejo de, nossa, um dia eu quero representar a minha cidade. Eu quero ter esse foco de levar a minha cidade mais adiante e representá-la. Uhum. Sempre foi. Ah, maravilha. Você <laughs> falou sua idade pra mim? Falou já. Não, Quantos eu anos? tenho 16 anos. 16? A Sim. outra era 14, né? A, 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 a primeira foi 14, não foi a primeira? É a Lana. É, e você tem 16? 16. Oh, maravilha. Rapaz, eu vou, dizer, eu vou dizer aqui pra Bruna e a Thaís e pra Wilma, viu? Vocês têm óleo de águia, viu, pai? Óleo de águia, viu? É, capricharam na seleção, hein? Rapaz, que maravilha! É, super abraço a todos aí que estão tá acompanhando a gente, tá bom? Tá, sendo, tá encontrando alguma dificuldade? Não. Não. Tô tranquila. Tá se saindo bem na dança? Sim. Tu? Tô dando o é... meu melhor, né? É. A prática leva à perfeição. Quem tá ensaiando a dança para vocês lá é a Bruna? Quem tá ensaiando a dança é o Israel, mas a nossa equipe é organizadora também. É, Israel? É. Israel é de onde? Xinguara. É? Sim. Que maravilha. Tem de Ismael, Rocha, entendeu? <laughs> Não. É, imaginou o Ismael ensaiando dança, hein, com aquelas pernas dele parecendo uns palitos. <laughs> Não. Ei, é, Ismael Maíra, suas pernas aí parecendo um palito, hein, velho? Com o jeitão <laughs> mago aí e tal. Abraço aí pro Ismael, brincadeira. É... Como é que é? Deixa eu lembrar aqui o nome. Fernanda, né? Sim. Fernanda, brigadão, viu? a galera te seguir lá, como é que faz? É Fernanda, underline, Fernanda com dois As, underline 9700. Lá no Instagram? Sim. Tem muita foto sua lá? Tem, pode entrar é, lá. Que é um bem fez tariado, um saio bonito e tal. Sim, tem vídeo legal. também ou não? Vídeo não, é. mas foto tem umas fotos bem legais. Maravilha. <laughs> tu se acha a favorita a conquistar o título? Não a favorita, mas com capacidade. É? Ó, oh, legal. Que maravilha. Gente, essa é a Fernanda, viu? Fernanda Silva. Tá aqui com a gente. Candidata Miss Apucai. Obrigado, viu, Fernanda? Entrega aqui o... Traga aqui o microfone aqui para a Bruna. A Bruna é, é, já foi Miss Rio, você sabia, né? É, sabia. Chega para cá, Bruna. Fica desse lado aqui. Fica desse lado de cá aqui. Aí, aí. Ó. Aí, nós Vamos colocar a nossa, a nossa. Vamos colocar a nossa, a nossa candidata no meio aqui. É Isabela Lamonier. deve ser assim, né? Olha, rapaz. Olha aí, rapaz. Rosel, vai ter que colocar a câmera mais alta um pouco, viu, Rosel? Rosé, arruma um tijolo pra mim aqui, velho. Me subir no tijolo aqui, porque. Agora eu fiquei baixinho, viu, cara? Rapaz do céu! Oh... E olha o nome dela, é Isabela, viu? O nome dela é Isabela. Que legal. Quase colocava Gisele Beat o nome dela, né? Imagina, se tu não fosse Gisele Bitt, né, rapaz? Seria, seria bacana, né? Ô, oh, Isabela, conta pra nós aí. Olhando pra aquela câmera ali. Você nasceu em Sapucaia? Não, sou natural de Porangatu, no Goiás. Chega o microfone de... mais pertinho aí. Sou natural de Porangatu, no Goiás. Aham. Sou de família goiana. E meu pai é daqui do Pará. É, daqui do Pará? De onde? Isso. Altamira. Altamira. O papai é e a mamãe é de Altamira. lá? Altamira. Só o meu pai, Aham. de Altamira. E hum. minha mãe, também, natural de Goiás. natural é... Goiás. Tá, e como é que você veio parar em Sapucaia? É, meus pais são separados, né? Aham. E. Eu sempre tive uma vontade de morar com meu pai, de passar um momento com ele. Sei. E acabou que deu certo. A gente teve a conversa entre minha mãe e meu pai e decidimos é, passar esse tempinho eu com meu pai, conviver mais, justamente por esse essa separação assim das famílias. Então a sua mãe ficou no Goiás? Minha mãe atualmente ela mora no Tocantins. Ah, tá. E aí você já está quanto tempo aqui morando em Sapucaí com seu pai? Quando é que você veio? Você lembra? Em que ano foi? Em 2020. 2020? Isso. 2020, 2021, 2022, 2023. Três anos, né? Três aninhos só. É, morando. Tá estudando em Sapucaia ou não? Já concluí o ensino médio. Aí... Vou cursar a faculdade, inclusive. Você concluiu fazer... aqui em Sapucaia? Isso. Concluí em Sapucaia. Vou fazer agronomia. Agronomia? Isso. Agronomia. Quer dizer que o papai é fazendeiro ou não? Não. Hã? Não é. Meu pai é professor. É professor? Isso. Ele professor. leciona lá em Sapucaia? Sim, sim. Uhum. Oh, que legal. Você tem quantos anos? 18. 18? Tenho 18. Rapaz, olha aí, rapaz. Agora eu conto um segredo aqui que papai não pode saber. Como é que é o nome dele? Watson. O Adson. O Adson. Um segredo que papai não pode saber, entendeu? Tá namorando? Não, ainda não. Tá, não? não. Oh, Isabela, não. Isabela. Ainda não. No momento certo. É no momento, momento certo. certo. Tem tempo pra tudo. Muito bem. Você tem um perfil? Você tem perfil de modelo, né? É um modelo de passarela, né? O seu perfil por ser alto e tal. É, você teve alguma referência para participar do concurso? Alguém te indicou? Como é que foi? Na maioria das vezes o pessoal, na, o pessoal, a própria população de Sapucaia, se, é me bastante. falou Isabela, você tem perfil, você tem é, estatura, uh -huh. tenta participar do concurso e eu me inspiro muito na Camila Queiroz. Camila é, Queiroz, é uma que atriz, é a atriz, modelo, né? É. O pessoal até me compara um pouco com ela. não é. acho, mas o pessoal é. me compara. A Camila Queiroz fez Verdade Secreta, velho, né? Sim. É, Verdade essa Secreta. E é essa mesmo. É, tá vendo aí? A nossa Isabela de Sapucaia da X, velho. Tá vendo aí? É, que maravilha, então. Um lugar que você gostaria de conhecer? Um lugar? É. No um momento. Meus planos ainda continuam aqui no Brasil. Mas hum. se pudesse ir para fora, um lugar mais tropical. Maravilha, então. Como é que está sendo os preparativos para você na sua concepção? Está difícil? Está fácil? Fala aí. Olha, a gente enfrenta bastante, enfrenta algumas dificuldades ali. A gente sabe que não é fácil. Sei. Mas a gente se esforça, esforça, esforça para no final, no dia, sair tudo impecável, tudo. É, certo né é, te, é, a bruna a bruna confessou aqui para gente que tem a questão da dança né que a dança é no coletivo uhum. você tá se saindo bem na dança na dança digamos que sim eu acho é. Que, é que eu tô manjando um pouquinho mais não, é porque o assim, seguinte chega o microfone meio mais perto uhum. aí é porque tipo assim como você tem uma como você é mais alta né eu não sei acaba que se torna um pouco mais difícil pela, pela estatura né que a baixinha não, a baixinha já né, já tem mais facilidade eu acho Uhum. Para você não está sendo assim tão difícil, então? Não, por incrível que pareça, não. É, Olha, está vendo aí? A, a Isabela aqui só tem carinha de anjo, viu? Mas na dança está arrebentando. É, é, que maravilha. Qual a importância de você ser a Miss Apucai 2023 para você? Primeiramente, representar o município. Hum. Né? Representar o município. Não só. Tem, tem essa parte significativa de representar o município, uhum. como você fazer parte dele, você está em Sapucaia, é, você fazer parte da história de Sapucaia, porque a partir do momento que você se torna Miss, seu nome vai estar ali gravado o resto de todos os anos, você vai ser lembrada, é. você vai ser falada, então sim, é todo engloba várias coisas ali, é, é. é um concurso muito importante que dá visibilidade à nossa cidade. Exatamente. E traz muitos, muito mais recurso, traz é, pessoas de fora também. É de suma importância esse evento. Maravilha! tá aí, gente. Isabela! Explica aí o Lamonier para galera. Você falou internamente aqui anteriormente, mas Isso. a galera não sabe. O Lamonier é por quê mesmo, hein? Vem da família da minha mãe, ah. é, meus, se eu não me engano, são meus tataravós, que eram italianos e franceses. Aí vem o Lamonier. Ah, tá vendo aí? Gente, o, o Rosiel teve que colocar aqui dois pés na câmera, <laughs> entendeu? Para igualar aqui a, a estatura da Isabela. É quantos, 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 quantos de altura aí, Isabela? 1,80 de altura. Só 1,80? 1,80. Quem tiver, pensa que você tem uns 2,10, 2,20. Dá é um por aí. salto também, né? É, o ajuda. É, é, é Dá isso. Dá uma aí. alteada. Maravilha, gente. Isabela Lamonier, não é isso? Sim é, tá vendo aí tá vendo aqui eu tenho que, eu tenho que fazer isso aqui ó para poder olhar pro rosto da Isabela maravilha Isabela brigadão entrega o microfone aí para para Bruna vamos chamar aqui agora a Larissa Quintino hum, Larissa Quintino chega aí Larissa chega aqui entre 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 a gente aqui Larissa Quintino esse nome é famoso Quintino viu viu <laughs> Taíse né Aí esse nome é famoso. Eu fiquei sabendo que esse nome Quintino é de gente rica de Sapucaí, cheio da grana, viu? É, o Eu pessoal. Eu queria, é... viu? É. Queria, viu? Se fosse, seria ótimo. É, é, é. Ô, Larissa. Chega o microfone mais pertinho, mais pertinho. É, nasceu em Sapucaí, Larissa? Não, nasci em Xinguara. É de Xinguara, já é terceiro tempo. Eu só fui lá só pra nascer. <laughs> ah, foi pra nascer. Só pra nascer. Ah, tá. Então quer dizer que a galera, a maioria da galera, vão nascer em Xinguara, né, Thaís? E volta pra Sapucaia, que a Sapucaia é, é de açúcar. É. Como diz aquela música Doce como Mel. Sim. É, que maravilha. Quantos anos? 17. 17? Se eu não me engano, <laughs> você participou ano passado, não foi? Participei. Fiquei você em teve segundo aqui, lugar. né? Você teve aqui batendo papo com a gente, não foi? Sim. É, eu tava mais tímida ou não? Naquela Acredito época? que sim. E hoje como é que tá? Ah, melhorei bastante. Foi muita experiência, né? É. E a idade também ajudou muito. Você acha que hoje você está mais preparada? Acredito que sim. É, muito bem. Porque vai pegando o que aconteceu o ano passado e chega mais forte né, no próximo ano. Hum. Além de participar do concurso, é, de, de hoje estar tá participando do concurso Miss Sapucaia, o que, que você faz lá em Sapucaia? Eu, eu estava trabalhando. É. Só que. Trabalhando no quê? Eu trabalhava em loja de roupa. Vende, é, Vendedora? Roupa masculina, é, masculina, não, feminina. Aí agora eu estou só estudando mesmo. Aí eu faço ah. curso também. Tá cursando o quê? Eu tô fazendo curso de informática. Informática o que é? Básica, avançado, O que é? Avançada. É, e, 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 e tá fazendo curso de informática? Pra... Qual seria o seu interesse em cursar informática? Caso eu arrumasse um serviço melhor, né? Ah. Já teria mais informação. Como é que é o nome do papai e da mamãe? O nome do meu pai é Erlei e da minha mãe é Vera Lúcia. Todo mundo é Quintino? Não, Quintino é da minha mãe. Ah, é da mamãe. Sim. Ah, tá. O que, que seus pais fazem lá mesmo? O meu, a minha mãe é professora. Ah, e o, e papai? o meu pai, ele era caminhoneiro, mas agora ele tem o próprio negócio. Ó, oh, tem o próprio negócio? Sim. É fazendeiro. Não, não ainda, ainda não. Não? ainda não, não? Chegamos a esse nível ainda não. Ah. Como é que no papai mesmo que eu Errei. Erlei, abraço aí pro Erlei, a mamãe, como é que é? Vera Lúcia. Ô, oh, Vera Lúcia, o Erlei e a Vera Lúcia, rapaz. Vocês capricharam, hein, papai? É, capricharam. É, como é que tá sendo o seu dia a dia em relação ao concurso? Como é que tá sendo, tá sendo corrido? Ah, é tá? bem corrido, porque não só os ensaios, mas a gente tem que correr atrás de muita coisa, né? Ah. Patrocínio, aí tem questão de, de dar adesivo pro povo que torce pra gente, tem muita coisa. Ah, aí tem que ir atrás tá. do vestido, tão esperado o vestido. É. Você viu que a Bruna tá fugindo, né? Que Eu que tô foi vendo. Mesmo, né? <laughs> Eita. Estou vendo. É, tá, e aí. pode. Ah, tá. Hein, é, em, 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 Larissa? E o concurso, né? Que já, tá aí, que já tá aí bem próximo. Semana que vem, muito perto. É. Maravilha. Teve, você teve alguma referência, alguma pessoa que. que te inspirou para você participar do concurso? De Desde o ano passado eu sempre falo que a minha irmã já foi Miss e eu me inspiro muito nela. É porque... quem é a sua irmã então? Letícia Quintino por conta ah, que... a Letícia foi Miss quando lá? 2014. 2014. Dormi... Ah, e a, e a, a Bruna, Bruna foi... A Bruna passou a faixa para ela. Ai, foi? Uhum. Ai, que legal! Porque ah. eu acompanhava todos os ensaios dela, tava sempre presente, é. aí eu pego como inspiração. Ai, que legal, e que ela maravilha. muito também, meu pai, minha mãe, todo mundo. Agora conta aqui um segredo que me o papai, que eu já esqueci já. Erlei. O Erlei é a mamãe, ah? Vera. A Vera. Agora conta o segredo que o Erlei e a Vera não sabem ainda. <laughs> tá na Tá namorando? <laughs> estou não. Estou só ah, solteira, galera. Solteira. <laughs> Procura de um pretendente. Oh, já colocou o nome no jogo, hein, papai? É. Minha é. mãe vem na live. Ai. Larissa do céu. <laughs> Gente, entra aí no Big Brother disputa Larissa, viu? Eita. Ai. Que legal, maravilha. É, qual a importância para você de ser Miss Sapucaí 2023? Qual a importância? É. Representar a cidade, né? Desde o ano passado eu venho tentando, quem sabe esse ano dá certo. Isso, que maravilha. É, tentando, tentando que chega lá, Sim, né? Sim, não pode desistir. Isso aí, que maravilha. Gente, para seguir a Larissa lá na rede social, como é que faz? É só entrar no Instagram e colocar lá larissa.xr. Como? larissa.xr. Larissa... Eu não coloquei o Quintino, não. Larissa.xr. Quintin... Tá Isso. Xr. Aham. Uh o -huh. que que significa xr? Não, não tem nenhuma referência, não. É só invenção só... mesmo. É. Ah. Sim. É. Só pra ficar algo mais diferente. Tu sabia que a Bruna foi Miss, né? Sim. É. Aí você faz assim, ó. Bruninha inspiração cê... também. É, Aí você trisca na Bruna assim, deixa eu passar um pouquinho desse... <laughs> É, pra mim, é. Pegava um pouco da sorte. <laughs> Eita, que maravilha. Um abraço aí. Um abraço aí pra Wilma Lima, não é isso? É, o Ilma Lima tá aí acompanhando a gente, com certeza. Obrigado pelo carinho e também aí, o prefeito Wilton Lima. Meu amigo Ismael Rocha, Canela de Palito. <laughs> Tadinho. Hã? Tadinho. Tadinho. Tadinho? Hum, menina, é abençoado, aquele cidadão, viu? Abençoado. Então. Hã? Imagina ele <laughs> Deve é, estar tá passando um monte de mensagem aí. Valeu meu amigo Ismael, obrigado pelo carinho aí, pela expectativa, tá bom? Você pretende seguir uma carreira paralela de modelo ou só o concurso, recasando é o concurso mesmo? Se tiver oportunidade, sim. É. Se for chamada, se o povo gostar do perfil, do desfile, algo do tipo, é. tenho vontade, sim. Escrevam cartas para Larissa, viu? <laughs> é. É. é, maravilha. Como é que ela? Manda uma mensagem no direct de Thaís. <laughs> Eita, que maravilha. Ô Larissa, brigadão, vai, por esse bate-papo, viu? Obrigada eu. Tchau, gente. Conto com a torcida de vocês. Ah, tá vendo aí, ó. Eita! Conversamos aí com a Larissa. Agora vamos chamar aqui a Ludmila Souza. Ô, Ludmila. A Ludmila. Olha, rapaz, a Ludmila. A outra, a outra que é baixinha também, como é que é o nome? Foi a, acho que foi a é, Cidiane, não foi? A Beatriz, a Beatriz, né? É, Ludmila Nasceu em Sapucaia, Ludmila Não, eu nasci em Araguaína. Araguaína? Tem é outro de Araguaína que passou aqui também? É o pai, é a mãe que é de Araguaína. É, nasceu em Araguaína? Sim. Então, vamos lá. Aí você saiu de Sapucaia, foi direto para a Guaína para nascer ou não foi bem assim? Não, eu morava no Tocantins antes de vir para cá. Ah, tá. Aí você veio para cá como? Veio com os pais? Como é que foi? Eu vim com meus pais hum. em 2010 que eu me mudei para cá. 2010. Chega o microfone mais pertinho aí. É, como é o nome dos seus pais? O nome do meu pai é Márcio e da minha mãe é Kátia. Catiane. na Kati... verdade. Hã? Catiane? Uhum. Mas não é Fernandes, não, né? Não. Ah, tá. Ah, tá. Catiane. Sim. Como é o nome do papai mesmo? Só Márcio. Pro... O Márcio. Márcio e a Catiane. Muito bem. Vieram para cá em 2010? Sim. Aí você veio junto. Hoje tá com quantos anos? Eu tô com 16. 16 também. Tem um de 14, agora do 16, né? É, que maravilha. Tá com 16. Tá estudando ainda? Tô sim. Tá fazendo o quê? no médio ou fundamental? O ensino médio, segundo ano. Estava tá no segundo ano. Olha para aquela câmera ali para mim e fala para mim é... qual a importância para você de ser Miss Sapucaí 2023. Ah, de representar a cidade, né? Tipo, é muito importante. Hum. Representar a cidade que a gente mora há muito tempo. Uhum. É conhecida, a cidade que a gente ama, né? É, inclusive vai fazer 27 anos, viu? Isso. Tá com o prefeitão lá arrojado, caboclo é, acorda 3 horas da manhã pra trabalhar <laughs> e vai dormir meia-noite. É, o prefeito lá é arrojado, rapaz. O prefeito lá não brinca em serviço, não. Alô, Hilton Lima, quero te ver aqui, hein? Pra nós bater um papo legal aqui, contar tuas histórias, viu? É, papai. Tô sabendo, hein? Abraço aí, obrigado pelo carinho aí. Como é que tá teu dia a dia lá no concurso? Está corrido? Como é que tá? Não está muito corrido não, está tranquilo. Está tá tranquilo? Uhum. E qual está sendo assim o mais difícil para você até agora em relação ao concurso? É a dança, é o desfile, é o... como é que tá? A dança. A dança está mais difícil? Sim. E qual tá a tua dedicação em relação à dança? A dedicação? É, como é que tá a tua dedicação em relação à dança? É o mais difícil, porém você tem que. Eu acho que eu tô tipo na média a dedicação. Ah, na média. É, é ah, tá. E pra galera te seguir na rede social, como é que faz? É só ir lá no Instagram, pesquisar Ludmilla Souza 15. Como é que é? 15? Ludmila Souza 15? 15. É porque na época tu, tu tinha 15 anos quando fez o Instagram, foi isso? Mesmo? Não. Não? Acho que eu coloquei para diferenciar entendeu, um é? pouco, é, né? para diferenciar um pouco, né? É, pro pessoal saber que ela só tem 15 anos, né? <laughs> é. Maravilha, gente. Essa é a Ludmilla, viu? Ludmila Souza, é isso? Isso. Meu sobrenome, viu? Souza. É, meu sobrenome Souza. Ludmila, brigadão, viu? De nada, tô. Nada. É, boa sorte para você lá no concurso. Vou chamar Obrigada. aqui agora a Sabrina Teixeira. Sobrenome forte, viu, velho? Teixeira, viu? Teixeira. Na hora que fala, na hora que falem, na hora que falem Teixeira, o pessoal já fica com medo já. Rapaz, a menina é Teixeira, viu? Rapaz. Ô, minha jovem Sabrina Teixeira, não é isso? Isso. Nasceu em Sapucaia também? Não, eu moro lá, mas nasci em Xinguá. Chega, chega o microfone mais pertinho de você. Aí, mais pertinho. Agora indo para aquela câmera e fala para mim. Você mora em Sapucaia desde quando? Desde quando eu nasci. É. Ah, tá. Então você nasceu em Sapucaia? Não. Nasceu aonde? Nasci em Xinguara, mas. Também? É. A mamãe, a mamãe, tava, a mamãe tava ganhando, tava pertinho de ganhar, correu para Xinguara. É, foi. É? <laughs> tipo isso. Eita, aí você veio você vê ao mundo em que ano? Você lembra? 2003. 2003. E tá desde 2003 morando em Sapucaia. Isso. Como é que estão tá seus estudos lá? Já terminei. Já terminou o ensino Já, médio? Tudinho. Olha, que legal. E tá fazendo o que agora? Por enquanto, só trabalhando, mas eu pretendo fazer uma faculdade. Uhum. Chega o microfone mais pertinho. Vem mais para cá um pouquinho aqui, aí pro meu lado. Aí, aí. Aí, no caso, é, você pretende fazer a faculdade. Isso. De que, que é que você quer fazer? Eu quero fazer fisioterapia. É? Uhum. Olha, que legal. Vamos ter uma fisioterapeuta lá em Sapcaia, viu, Bruno? <laughs> Vamos ter lá uma fisioterapeuta lá para atender o povo. Tá bom? É eu aí. Amém. E como é que tá sendo o seu dia a dia lá em relação ao concurso? Muito corrido, porque eu trabalho o dia todo. Como é que é? Eu trabalho o dia todo aí tá bastante corrido. Ó. É, de, chega o microfone mais pertinho e fala o que é que você trabalha. Eu trabalho no consultório neodente. Como é que é? Eu trabalho no consultório neodente. E o que, é que você faz lá? Eu sou auxiliar ah, do dentista. Ah, e e a recepcionista é recepcionista também. A recep... Então faz tudo. <laughs> Isso. É, faz tudo. E como é que tá sendo lá a questão é, do concurso em si? Você falou que trabalha. e como é que tá sendo esse, essa correria pra ti? Você sai do serviço, como é que você faz? Você... Vou em casa rapidinho, já vou logo pro ensaio. É? Bem correria mesmo. Não dá pra comer nada, então. Dá. Dá. As pressas, mas dá. Hum. Como é que o do papai e da mamãe? O nome da minha mãe é Nájila, a Nájila, e o do meu pai é Éder. Éder. Tem quantos anos mesmo? Eu? É? 20. 20. O Éder e a Nájila. Conta um segredo que eles não sabem ainda. Tá namorando? Não. Tá não? Não. Ô, Éder, tu é campeão, hein, Éder? <laughs> Rapaz, o Eder falou assim, ó, nem pensar, hein? Só se for baixo meu cadáver. Muito bem. Abraço aí pro Eda e pra Nájla acompanhando a gente. Brincadeira, viu? Abraço a vocês e obrigado pelo carinho. Fala pra mim qual a importância de você ser a Miss Sapucai 2023? Ah. Mais pertinho aí pra galera te, te escutar. Eu direito. acho que representar a cidade, assim. Ah. Não sei, assim. Um específico. Maravilha. Representar o município, né? Tendo em vista que é 27 é. anos já, né? De emancipação política administrativa, não é isso? E o prefeito lá, tu conhece? Sim. Como é que é o nome da fera? Wilton Lima. Ai, quem é que não conhece o Wilton Lima, né, rapaz? O homem tá em tudo quanto é lugar, né? Tá disparado, né? É, o, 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 o Wilton Lima é o cara, velho. É o cara. Abraço aí pro nosso prefeito, Wilton Lima. 27 anos de emancipação política administrativo Bacana, pra te seguir na rede social, como é que faz? Sabrina.teixeira03 Maravilha, Sabrina.teixeira03 03. Isso, no criou, Instagram Criou o Instagram quando tinha três anos? Não ah, <laughs> tudo bem, maravilha Sabrina, brigadão, viu? É. Vamos convidar agora aqui a Yasmin Rodrigues Yasmin Rodrigues Yasmin, tá aí? Eita, rapaz Olha aí a Yasmin, né? Eita pai, a mamãe falou assim, vamos colocar a Yasmin nela. Foi. É. Não tem a, a menina Larissa Quintino? Tem. Não sei se parece, não parece não. Não parece um pouquinho uma com a não outra, acho. parece. né? parece não. Um É um pouquinho, né? Um pouquinho parece um pouquinho. Como é que é o nome do seu pai? Alexandro Alexandro, Alexandre, tu não deu escapulida não, vem. <laughs> é, fala aí, velho. Ei, Alex, Alexandre, não é? É. Chega mais pertinho o um microfone. Como é o nome da mamãe? Fabiane. Fabiane e o? Alexandre. Alexandre. Hein? Fabiane e o Alexandro. Só para mim memorizar aqui o nome dos dois. Maravilha. Nasceu em Sapucaia? Não, Xinguara. Espera aí. A mesma história também, é? Saiu de Sapucaia foi nascer em Xinguara. Foi. Eita, imagina. O Alexandre se carregou, pegou a, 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 a Fabiane, Fabiane. Disparou naquela BR. Embora, embora, embora. <laughs> Porque a Yasmin tem que nascer. já ia... ah, foi com o nome, já. Yasmin. <laughs> Maravilha. E você nasceu quando, você lembra? Dia 12 de 2 2008. 2008. Então, onde você está com quantos anos? 15. Ó, oh, mas outra de 15, né, rapaz? 14, 15, 16. <laughs> sim. É. Primeira vez participando do concurso? Mi Sapucaia, sim, mas já participei de outro concurso. É, aonde? Lá em Sapucaia, Miss é? Estudantil. Ah, da escola, então. Sim. Ganhou? Não. não? É... Mas foi uma experiência. É, né? É, você está estudando ainda? Sim. Tá fazendo o que lá? É, eu estou estudando em Xinguara, no ensino médio de Xinguara. Estou fazendo o primeiro ano. É? Sim. Oh, que legal. Então tá fazendo o primeiro ano do ensino médio. Isso. Terminar o ensino médio para tentar que fazer alguma coisa já ou não? Sim. Tenho duas profissões em mente: fazer agronomia e medicina. É? Papai e mamãe é fazendeiro? Não, meu pai é, mexe com isso aí, mas não é, não é fazendeiro, não. Não é fazendeiro, não? É. Não. Alexandre, faz um pix aí pra mim, velho. Vai <laughs> me ajuda aí, cara. Me ajuda aí, rapaz. tá abraço aí, obrigado pelo carinho, tá? E em relação ao concurso, como é que tá seu dia a dia? Tá corrido, tá fácil, tá moleza? Muito corrido, porque eu ah. vou pra escola todo dia cedo, chego já. Muito tarde, umas em cerca de uma a duas horas. É. Aí, na parte da tarde, é a hora que eu tenho para responder minhas atividades, fazer coisa da escola. E no período da noite, eu tenho ensaio. Então, é. tá muito corrido. E no exatamente. ensaio, o que está sendo mais difícil para você? Pra mim, pra mim tá sendo a dança. É. Sim. Rapaz, a Bruna Marra Thaís tá dando trabalho pra vocês, viu, velho? <laughs> tá, a Bruna a tá dando Bruna, trabalho. A Bruna Marra Thaís e a tá dando trabalho. Arrumaram <laughs> um tal de Ismael, é? O nome dele? Israel. ai o esforço Ismael você ia ter mais trabalho aí. Né? É Israel, né? Isso. É. Israel é de onde, você sabe? De Xinguara. Eita. Então, Israel, né? Isso. É tá ensaiando a dança pra vocês lá, então tá sendo, tá sendo um pouco difícil. Ô, ô, ô Israel, facilita aí, velho. Bora, moço. Melhora <laughs> a situação aí pra nós, entendeu? Abraço aí, obrigado pelo carinho. É... Qual a importância de você ser a Miss Sapucaí 2023? Bom, no meu ponto de vista, eu acho que toda... Assim, é um sonho, né? Pra toda menina sapucaiense representar a cidade. Então, no meu ponto de vista... É esse que cada menina lá tem um sonho de representar a nossa cidade, né? Ah, Fabiane e o Alexandre, é isso? Isso. Conta o um segredo que eles não sabem aqui ainda. Tá namorando? Tô. Oh, <laughs> Papai primeira... e mamãe <laughs> sabem. A primeira que tá namorando aqui nesse concurso? <laughs> Hã? A única? Eita, rapaz... É porque é tipo assim, eu pergunto, eu pergunto, porque tem uma pergunta que eu coloquei aqui, eu vou até mostrar para ela aqui, ó. Aqui, okay, a pergunta que eu coloquei aqui, ó. É, tem namorado, é difícil controlar o ciúme do namorado por conta dos desfiles? Como é que tá essa questão? Aí? O namorado tá facilitando? Não, ele me apoia super, é Tá sendo muito de boa. É. Às vezes eu penso assim: dá uma caída, desistir, mas. Não, pode não. Como é, que mas... é o nome dele? Como é, que é o nome dele? Du? Murilo. O Murilo? Tu tá bem, velho. É. <laughs> Murilo. É tudo, né? é, Murilo. Rapaz, Murilo. <laughs> Ô Murilo, conta pra mim aí. Deu trabalho conversar com a Alexandre, hein? Chegar na Alexandre, bater um papo com ele Eu sério. fui na Fabiane. A Fabiane que é a da história? É. Rapaz, é, como é que é o nome do namorado que eu esqueci já? Murilo. Ô Murilo, facilita, velho. Tem que dar aquela força e tal, entendeu? Incentiva, empurra, entendeu? Diz que vai ganhar, entendeu? É. É lá, quando for o desfile, você fica lá embaixo, no palco, lá, gritando lá, sacudindo a galera. Arruma aquele amigo teu mais íntimo pra espendar no pescoço dele pra <laughs> torcer. Entendeu? É, ué. Nessa hora tem que fazer de tudo, é, né? É. Arruma que fazer o cartaz. O possível lá e impossível. Tem que fazer o possível e é, o impossível. É, é, entendeu? É, tem que, tem que né, botar o um negócio pra funcionar. Maravilha. Pra galera te seguir na rede social, como é que faz? Arroba <laughs> iasunderlinexs14. Ixi, Maria. Não, bora devagar <laughs> aí. Vou porque... falar de novo. É. Arroba. <laughs> I-Y-A-S underline XS14. Pronto, tá aí. Eu não decorei, não. Mas acho que vocês decoraram aí, viu? É assim, não é. é difícil, não. É, é só seguir. Gente, falando nisso, gente, falando nisso que ela já falou. É, segue o nosso talk show no Instagram. Talk show com o José Augusto, tá bom? Pedi as meninas aqui já para seguir a gente lá que eu vou seguir elas. Já sigo a Lamonier, a Estelma, a Larissa Quintino. Fazendeirona bruta, né, pai? <laughs> e é, acho que Yasmin também, né? É Yasmin, né? Eu acho que eu sigo. É, Yasmin também. E a galera aí, tá? Talk show com os Augusto tá no Instagram e tal que show com os Augusto lá no YouTube. Bacana, nós colocamos lá uma entrevista que a gente fez com a Tatiane Fernandes. Falta a entrevista que a gente fez com o Ismael com o Nascimento. A gente vai colocar lá também lá no, no YouTube pra galera acompanhar. Tá bacana? E Yasmin Rodrigues a própria é legal legal Bruno vou confessar para tu viu tá difícil esse concurso hein Hã? rapaz tá difícil esse concurso esse ano hein pai maravilha Ô é, Yasmin,brigadão, brigadão cara por é, nada eu entrego o microfone aqui para mim contar uma história para Bruna chega mais para cá Bruna contar a história para Bruna é o seguinte eu fiz aqui um levantamento porque Sapucaia vai completar 27 anos. Né? É, e a data do aniversário de Sapucaia é dia 24 de abril, tá? é a data do aniversário de Sapucaia. É, o município de Sapucaia foi criado através da lei estadual número 5.961, de 24 de abril de 96, sancionada pelo, governo, pelo governador Almi Gabriel, com território desmembrado do município de Xinguara, viu? É, que passou a categoria de cidade com a denominação de Sapucaia. Outro fato curioso. A instalação oficial deu-se no dia 1 de janeiro de 97, tá? Com a posse do prefeito o senhor José Augusto Marinho, meu chará, velho, meu chará. Seu vice-vereadores eleito no pleito municipal de 3 de outubro de 96. O nome da cidade é de origem geográfica em referência à árvore que abunda na região, tá bom? Gentílico sapucaense, tá bom? É isso aí, papai. Só trazendo esse contexto aqui relacionado à cidade de Sapucaia, que tem em torno de 6 mil habitantes, tá bom? E um prefeito incansável, chamado Hilton Lima. Ô, Hilton Lima, eu vou falar o que é pra você aqui, viu? Vai ser reeleito, tá, pai? Que você tá fazendo um trabalho de porreta aí. Com certeza. É. Bruno, e aí? Tá, tá de boa, né? Bem, bem é, tranquilo, tranquilo né é. É, a questão dos jurados aí como é que tá essa definição vai ser todos de fora não vai ter nenhum da cidade como é que tá sim todos de fora em questão da imparcialidade é né? e aí já tá a galera já tá tudo esquematizada sim é, segredo é não não pode não pode é. não pode abrir aí a, a situação né mas é o seguinte Sapucaí hoje está uma cidade bacana sim, né tá uma cidade bacana organizada. tá bem organizada né tem uma represa lá chique. Sim. É, a lagoa, né? Que fala, né? Isso, o lago. Hã? É, é o lago, né? Hã? Parque ecológico em andamento? Vai ter parque ecológico lá em Sapucaia? Sim. Está em ah, andamento. Tá. Hum, que legal, maravilha. Quando tiver o parque ecológico, eu vou lá, viu, pai? Pertinho, né? Rapidão, jogo rápido. Vamos fazer o seguinte então, para nós fechar a conta aqui. Deixa nós fechar a conta aqui com as meninas. É... Rapidinho, meninas. Rapidinho, eu chamo vocês aqui. Pera aí. Deixa, eu... deixa eu... voltar aqui, Rosel, porque é... eu tenho que ver aqui. Que eu tenho certeza que tem muitas mensagens, não tem, Rosel? Deixa eu só eu fazer aqui rapidão uma, uma, um agradecimento, viu, Rosel? As mensagens aqui pra gente fechar. É... Ixi, Maria, é muita. É, mas vamos lá. Deixa eu abraçar aqui. Deixa eu voltar aqui rapidão, Bruna. O Felipe Júnior está no um carinho com a gente. Mia Miss Sapucaia e Yasmin Rodrigues. A Carlene Silva, Isabela, fala muito bem. A Selma Faria, Deusiane, Adriana Andrade, Larissa Quintino. Carlene Silva, carismática é a Larissa. Andressa Silva, arrasando na entrevista. Parabéns, Yasmin. Vânia Santos, todas maravilhosas. Fernanda Silva, Yasmin Rodrigues, minha candidata Miss Sapucaia. Fabiane Rodrigues, ó, oh, a mamãe, né? É, assim. Aí, Espaço de Beleza, Alessandra Rodrigues, Catiane Soares da Silva, Suzana Lima, Ivone Ferreira dos Santos, Felipe Júnior, é, Rosileide Santos acompanhando aí a gente também, a Vânia Santos. É, a, Vânia, a Vânia acompanha, inclusive, lá o nosso talk show lá no, no Instagram. Fabiane Rodrigues, é, Rosimeire de Melo Caldas, é, Fa Fabrícia Rodrigues, Fabiana Rodrigues também, abraço. Felipe Júnior, Jane Lima, Fabrícia Rodrigues, é, Fabiana Rodrigues, Felipe Júnior, a Fabrícia de novo. É, a Fabrícia aqui está arrasando. A Fabiane também. A Ivone Ferreira, Fabiano de novo, Fabrícia de novo, Vânia Santos, é, Espaço de Beleza, vamos lá, Felipe Júnior, Jane, deixa eu voltar aqui. Ana Vitória, acompanhando a gente. É, Cidades Conectadas, lá no Facebook, né? É, Jane Lima, é, Carol Ispac, deve ser. É, Henrique Freitas, Elvira, Elvira Romeira, abraço a Elvira aí, obrigado pelo carinho. Valdirene Lima, William Gonçalves, vamos lá, vamos lá, Dudax, é, no carinho com a gente, O Odaius Andrade, deve ser, né, Thelme Brito, vamos lá, vamos lá, vamos lá, tem mais gente, tem mais gente, a Luana, Luana na Fazenda, tá dizendo, A Alana Nunes, olha, é, quem mais aqui, Vamos lá, vamos lá. Ivone Ferreira. Minha candidata à Miss é a Beatriz Ribeiro. Olha, a Beatriz aqui com um monte de fã. É... Valdirene. Essa Bruna é linda demais. Olha oh, tá aqui? É a Miss, pai. É a Miss, oh, pai. Oh, Deus. Ei, rapaz. As, as candidatas à Miss de 2023 ver vem aqui dar entrevista e trouxe a Miss aqui oh, junto gente. com ela. A Edvânia Muniz, Alana Nunes. Edivânia Muniz, minha candidata, Miss Sapkai, Lana Nunes. Romualdo Lima. Ah, o Romualdo que veio com a gente aqui, né? É, também a Nágila Rodrigues. É Ivone Ferreira, Letícia Fernandes. Isabela é linda demais. Olha, yeah, rapaz. Letícia Fernandes, está torcida pela Larissa e a Isabela. A Fabiana Yasmin, minha candidata, Miss, falou perfeitamente se comportou como uma verdadeira miss. Que legal. Aí a galera que mandou mensagem aqui, tá? Eu faço questão de ler todas as mensagens do pessoal que comentou, deixou aí o seu comentário. Obrigado pelo carinho de todos, pela expectativa de cada um, tá bom? Gente, agora vamos convidar. Chega para cá, Bruno. Chega para cá, Thaís. É para a gente só fechar a conta. Você vai chegar para cá agora, Bruno. Chega para cá do meu lado aqui aí. O Rosiel, Vai focar aí na, na, nas meninas aí, tá? Que as meninas vão, vão, ser, vão, ser, vão ser convidadas pra. Ah, tá. Muito bem. Muito bem. Vamos, vamos, vamos devagarzinho aí, viu, meninas? Não precisa sair. É, é, vamos sair devagarzinho. Vamos fazer o seguinte: eu vou convidando de uma por uma para ir saindo, beleza? Aí vocês vêm e saem lá pra fora, tá? Alana Nunes. Alana Nunes, convidada. Você pode sair dando um tchauzinho para galera aí. Aí, aí. Eita. Beatriz Ribeiro. Aí, a Beatriz. Dá um sorrisinho, viu, galera, para câmera aí. Deusiane Stelma. A Cidiane Nascimento. Cidiene, Cidiane Nascimento. Aê. Vocês arrumaram a mulher alta, viu, velho? Todas lindas. Então, Deusiane Estelma. Aí, aí, ó, caprichou. É Fernanda Silva. Aí a Fernanda aí, rapaz. Ela me lembrou uma Uma, uma artista famosa, viu? Me lembrou uma artista famosa. Eu vou, eu vou descobrir quem é, vou lembrar do nome. É Isabela Lamonier. Olha, rapaz, que nome chique, rapaz. Olha aí. Que maravilha. Larissa Quintino. Eita rapaz, maravilha. A Larissa agora vai receber umas 500 cartinhas na casa dela lá. A Ludmila Souza. Aí, a Ludmila, que legal. Sabrina Teixeira. Aí, a Sabrina, muito bem. Valeu, Sabrina. Yasmin Rodrigues. Namorada já tá valente aqui já, mandando mensagem. <laughs> e agradecer aqui, Ismael, agradecer a Bruna, a Thaís, agradecer a Wilma, né, pelo carinho, tá? É, eu conversei com o Ismael também, abraço pro Ismael Rocha aí. A gente fez, assim, um, um intercâmbio, né, pra chegar até o Wilma, para convidar as meninas pra estar aqui com a gente. a gente. A gente agradece pelo carinho, a gente agradece por ter se empenhado em trazer as meninas pra bater esse papo com a gente. Até para as pessoas que acompanham o nosso talk show também conhecer um pouquinho de cada uma delas. E convidar, viu, Bruna e Thaís? Convidar o pessoal para participar aí do aniversário de Sapucaia, 27 anos. Bruna, conta para a gente as atrações aí lá do. para fechar a conta aqui, as atrações lá da festa. Como nós já vimos falado, na quinta-feira terá o show evangélico. Quem é o cantor, Thaís? Jefferson Sueli. <laughs> Jefferson Sueli. No segundo dia terá o desfile que teremos a escolha da nossa Miss Sapucaia. Depois terá o show do Amado Batista. Showzão, hein, pai. Pensa? É, showzão. E no sábado terá a cavalgada pela manhã. E à noite o show da Manu, pra fechar com chave de ouro. Eita, rapaz, essa Manu também. Pensa na baixinha, vai arretada, viu? Vem. Ah, tá. Mas a, a Manu é baixinha mesmo, entendeu? Ela é baixinha mesmo. Ela fez um show já aqui em Rumaria. No aniversário da cidade, da cidade de Rio Maria, não me lembro o ano. Mas ela já fez um show aqui já. A gente tava. É, já te, a gente teve, foi bem no início ainda da, da, da formação, ainda era, ainda era a banda, né? A banda Batidão, não era a Manu Batidão. Era a banda Batidão e agora ela tá fazendo carreira solo. Mas pensa na bastinhazinha retada, viu? Manu Batidão, então, fechando a conta, no aniversário de 27 anos da cidade de Sapucaia. Bruna,brigadão. Por nada, eu que agradeço. Passa pra Thaís aí para agradecer ela também. Obrigado, viu, Thaís? De nada, eu que agradeço a oportunidade. E lembrando também que é. durante o aniversário da cidade, todos os três dias terá rodeio. É. Entrada deliberada. Os Indomáveis, né? E... Os Olha, eu não lembro né? o nome lá, mas eu, eu acho provavelmente as... seja ele. Novamente. É, eu acho que é os Indomáveis. É os Aí além da entrada liberada, do após o rodeio, irá se assim, iniciar as, as apresentações uhum. as culturais que teremos no, no sábado à noite. Teremos também diversões, parque lá, temático para o pessoal e levar sua família e ficar à vontade. Serão dias, assim, que a gente espera muitas pessoas da nossa redondeza, porque, assim, é um evento esperado por toda a cidade e pela região também, né? Maravilha! E, assim, vamos dar abertura também no dia 20 com a Alvorada. Também é. fazer o convite, quem tiver a disponibilidade de ir às 5 horas da manhã... Vamos lá fazer parte também da alvorada, dando início à é. a, a nossa festividade. Isso aí, lembrando que a Bruna, a Thaís, a Ilma Lima, o Wilton Lima e o meu amigo Ismael, Fern... Ismael Rocha, viu? Vai acordar às três da manhã, tá? Cinco horas já vão estar tá lá, viu? Esperando a galera lá. Exatamente. A concentração é aonde, vocês sabem? Geralmente a gente começa na festa da cidade, no local da festa da cidade. Ah, tá. E, e, essa alvorada... e finaliza lá também. Só para fechar a conta aqui, essa alvorada como é que é? O pessoal caminha pela cidade? Como é que é? Não, vamos de carro, moto. Ano passado nós deram os início, eram as quatro horas da manhã reunido, o pessoal todo lá. Na verdade, teve gente que nem dormiu, já ficou por lá mesmo é. no dia anterior, é. aproveitando, aproveitando o local da festa, estava quase tudo organizado já. Mas assim. Quatro horas da manhã, quatro e meia da manhã. Quem quiser ir para lá, pode ficar à vontade. Já vai ter muita gente lá. É isso aí. Mas lá início mesmo é às cinco horas da manhã. Dando uma volta por toda a cidade. Soltando foguete, comemorando. E assim vai. Finalizando com uma pequena... E eu quero atenção. lembrar que a Thaís, a Bruna e a Wilma, que eu vou estar lá no concurso, tá? É, no Miss Sapucaia. Eu vou lá, vou lá é, para assistir, para acompanhar, para prestigiar né, esse evento maravilhoso. É, e vamos estar tá lá acompanhando lá o aniversário de Sapucaia, abraço aí pro amigo Ismael ô Ismael, prepara a rede aí, viu velho, na tua casa aí quero saber de história não, só quero frango Caipira com piqui, viu, na tua casa aí prepara, te vira, vou dormir aí contigo aí ô, na tua casa, tá? abraço aí, obrigado pelo carinho, valeu Bruno, valeu Thaís, valeu meu amigo Ismael gente, lembrando que em breve a gente vai programar aí umas outras, outras entrevistas aqui no nosso talk show, a gente tá aí na, na expectativa de convidar o nosso amigo Hilton Lima vamos, vamos conseguir uma agenda com ele ou nessa semana ou na semana que vem, para a gente bater um papo aqui. Valeu, gente. Abraço. Tchau.